Deus! Meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, ai. Oh, meu Deus! Meu Deus! Ai, meu Deus! Cadê a lanterna? Meu Senhor Deus. E aí, galera, tudo dando muito errado na minha vida, galera. Tudo nos últimos dias. Eu posso dizer pra vocês que a minha vida tá acabada, cara. Tá acabado mesmo. É aparições, é entidade, é as coisas ruins. Gente, tá muito horrível mesmo. E sem contar, galera, ó, deixa eu contar pra vocês. Acabei de chegar de viagem. Passei 2 dias e meio viajando porque eu já não aguentava mais ficar aqui. Então, falei pra minha família, eu vou sair, vou lá, mas vou descansar. Então ela falou, não, vai mesmo, vai que você tá precisando realmente mudar a sua vida. E é isso, galera, peguei e fui. Gente, as coisas começaram a dar muito, muito errado nos 2 dias. Logo na ida, a luz da ignição do meu carro dá problema e começa a engasgar. E outra coisa que eu percebi também, que quando eu tava por lá, tinha momento que eu achava que eu tava sozinho, parece que eu via um vulto, parecia que eu via alguém. Umas 4 ou 5 vezes no que eu disse dias à noite eu conseguia ver. Então eu não sei, gente, se essa entidade que tá aqui em casa está me acompanhando ou o que que tá acontecendo. A outra coisa que aconteceu hoje de manhã, quando eu fui voltar pra casa, pois o pneu não tava furado, gente. Pneu do carro furado, galera. Pneu poucos dias que colocamos furado, gente. Impossível, impossível, gente. E ó, quando chegou a hora da gente ir lá e arrumar o pneu que tava furado, o borracheiro falou que realmente não tinha furo nenhum. Não tinha furo nenhum, galera. Como que pode isso? É um negócio sobrenatural. Uma coisa que aconteceu comigo que eu já não sei mais explicar. E agora eu vou mostrar pra vocês, deixa eu pegar a lanterna aqui. Vou mostrar pra vocês.
O que que tá acontecendo aqui, gente? O que que tá acontecendo? Ó, carro, gente. Cheguei há pouco instante, nem desci as malas ainda. Tá tudo aqui, ó. Tá aqui minhas cobertas, tá aqui minha roupa, o short, a toalha, a bolsa, as coisas que em cima aqui. Mas eu fui indo embora hoje, andei mais ou menos 40 km, tranquilão na minha, porque eu dirijo com calma, eu sou uma pessoa responsável. E pessoal, não vê um carro e faz essa cagada aqui, gente, no meu carro, meu. Olha isso, gente. Entrou pra dentro, cara. Entrou pra dentro, arrebentou isso aqui, velho. Gente, eu não sei se eu tô amaldiçoado, se eu tô. Tem algum olho gordo, se alguma coisa tá me acompanhando. Eu já não sei o que tá acontecendo, gente. Olha isso, gente, onde que eu vou arrumar dinheiro pra me arrumar um regaço desse, galera? Pelo amor de Deus, olha isso, olha isso. Meu Deus, gente, sinceramente, pessoal. Eu tô postando esse vídeo aqui, eu nem ia postar, galera. É mais um desabafo das coisas que andaram dando errado na minha vida nesses últimos dias aqui. Principalmente depois que as coisas começaram a pegar pesado aqui em casa. E quando eu cheguei lá, pois não falam pra mim, não ligam, o vizinho não liga, perguntando se eu tava em casa. Eu falei que não tava. Ah, mas a luz já tá acesa? Eu falei, não, eu deixei realmente a luz acesa. Essa luz que ela fica acesa, porque eu gosto que ela fique acesa assim por conta de cachorro ou até alguém achar que não conhece, que tava chegando na casa, achar que tem alguém aqui, né? Ela falou, mas eu vi alguém lá. Eu falei, como assim? Não, os cachorros estavam latindo, eu vi pelo canto da casa, eu vi que tinha uma pessoa lá. Parou lá embaixo, lá, duas pessoas, uma de moto, uma desceu, outro subiu aqui e outro ficou lá. Eu falei, mas não, mas daí ela achou que era eu? Eu falei, não, não é eu. E pessoal, o que que acontece, gente? Eu resolvi pegar meu telefone, que eu tá carregando ali, ele tem um aplicativo que dá para você ver as câmeras que tá ligado aqui de longe, ver o Wi-Fi. E eu consegui ver que meio na pressa, que um bandido, ele acabou vendo alguma coisa aqui, galera. Ele veio aqui, eu não sei se era realmente um bandido, se era pra roubar, porque até então, pelo que eu tô vendo, essa pessoa não levou nada, não levou nada. Mas ela andou por aqui, andou por ali, e o que que acontece, pessoal? Entre o bandido, eu consegui ver uma aparição que tá tendo aqui em casa. Eu consegui ver. E no momento que ela aparece antes do bandido, ela fica aqui de frente, aqui, para uns negócios aqui. E depois ela aparece bem aqui nesse canto aqui, ó, bem nesse canto, que é a hora que o bandido ele dá uma virada e ele vê ela e sai correndo. Eu tô tratando como bandido porque eu não sei se é bandido, se não é. Pra mim é bandido, gente. Tá de preto, tá daquele jeito ali, pra mim é. E ele pegou e saiu correndo. E aí, o que que acontece, pessoal? Eu vou estar colocando aqui pra vocês conferirem, tá bom? Eu nem ia postar, gente, não ia postar, mas meu, é tanta coisa ruim mesmo. Se tiver, eu vou deixar a foto da hora que eu tirei da filmagem do dia ali do acidente, o vidinho que aconteceu lá. E o momento que eu tava na rodovia, gente. Eu vou ver se eu, qualquer coisa, se tiver ainda no salvado nos arquivos, vou colocar aqui pra vocês, tá vendo, gente? E ó, eu parece que estando longe é uma coisa legal, tá? Me senti bem, apesar de parece ter alguma coisa me seguindo, me senti bem. Mas chegando aqui o clima já muda totalmente, gente. Uma casa sombria. Ai. Ai, meu Deus do céu. Thank you.
dia. Deixa eu falar pra vocês, gente, o que que tá acontecendo aqui. Bom, primeiramente, choveu bastante, bastante, bastante essa noite e acabou completamente a energia. Ó, outro caso que eu ia contar pra vocês. Eu tô gravando com o telefone, tá, pessoal? Essa gata aqui tá ficando aqui de vez. Então, eu não sei, eu tenho que cuidar dela. Ela não para de miar, vou dar comida pra ela já, pra começar a cuidar. Outro detalhe que eu quero mostrar pra vocês, além de tudo isso, é o carro de dia que eu acabei mostrando à noite. Deixa eu pegar o celular na mão aqui. Olha só, peguei, mostrei à noite. Olha como que ficou aqui, ó. Tá tudo realmente estragado, arrebentado. Gente, eu tô sem condição de olhar assim e falar, meu, como que aconteceu isso? O que aconteceu? Por que aconteceu? É uma coisa muito triste que andou acontecendo aí. E eu já não sei mais o que fazer, galera. Realmente, olha só, tudo estragado. Vou ter que pegar ele aqui. Vou ter que dar um jeito nele. Vou ter que gastar uma grana bem boa pra poder arrumar isso aí. Infelizmente, posso dizer pra vocês que destruiu bastante, bastante, bastante o carro. Vou dar um trabalhão pra poder tá consertando esse carro, gente. Que triste, gente. E esse vídeo aqui era pra sair hoje meio-dia, tá? Eu moei o dia desse dia, porque até editar, preparar tudo. Eu quero que você entenda, gente. Choveu demais, demais, demais mesmo. Demais, demais. E como acabou a energia, eu não tenho como editar e postar. É, pedir pro rapaz que edita pra ele tá ajeitando o vídeo pra tá saindo hoje meio-dia e meio. Que é o horário normal, no caso, meio-dia e meio. Então eu vou ter que tá soltando ele basicamente, talvez 6 horas da tarde, 6h30 no máximo. Assim eu vou tá energia, vou colocar na rede. Aí já tento colocar ele pra sair mais tarde, tá bom, gente? Tô bastante triste com os acontecimentos, hein? Mas fazer o que, né, galera? Tem que fazer, tem coisa que a gente tem que passar pelos momentos pra poder seguir a vida. E é o que eu tô tentando fazer aqui, nessa casa, galera. Eita, gente. Queria mostrar pra vocês a quantidade de goteiras que deu. Pensa numa quantidade de goteira que deu. Deu goteira pra tudo quanto é lá nessa casa, gente. Pingou em todo outro lugar, vou até difícil de dormir com essa goteira que deu.